Adão breca na hora, né? Vai. Você abre a porta e ele breca na hora. Tá certo. Esquema de segurança. Aliviador de truque. Auxiliar de rampa. Ligado. Não tem jeito. Retrovisorzinho aí, toda vez que sai daqui dessa garagem, tem que pegar nessa árvore aí. Desligar o elevador de truque, baixar o suspensor, deixar no nível correto e esperar o meu Porsche sair. Gente, uma dica desse carro aqui, ó. DD aqui. Quando você parar na subida, se por um acaso ele tem um auxiliar de rampa, se por um acaso ele voltar para trás um pouquinho, vocês não acelera, não querer sair com o carro, não arranque com o carro, porque senão a ponta de eixo vai moer tudinho lá, que é muito peso, entendeu? Então vocês pisa no freio de novo, espera acionar o auxiliar de rampa, aí sim você sai, não deixe voltar para trás. Se voltar para trás, vocês freio, pisa no freio. Tô falando aqui no vídeo aqui, né, do bagulho lá da rampa, né? Se caso o carro voltar pra trás, vocês não querem arrancar a coisa de volta. Freia mesmo. Freia, espera acionar o auxiliar de rampa de novo. Aí sim você saia. Se der uma acelerada pra GZ ser grande. Se você querer arrancar com o carro e voltar pra trás, você querer arrancar com ele, ele vai moer aquele ponto de eixo tudinho lá. É muito peso, mano. E já aconteceu isso, né? E o torque, pô, do carro é demais. Já aconteceu isso, mas não foi com a gente, não. Foi com... Esqueci o nome da empresa que o cara falou. Deixa eu tentar lembrar. Deixa desse modo de potência aqui, senão ele vai ficar esticando o macho até umas horas. Então, esqueci o nome que o cara me falou da empresa. Foi que era novo o carro também, o cara. Pô, chegou a moer tudo, mano. O cara não é em Campo Jordão. Bora! Que grilou? Sei lá. Em Campo do Jordão o cara fez isso. Deve não. Ah, dói, menino. Garantia, esquece. Mas não cobre não. Lugarzinho de merda. O cara sabe que tem que esperar lá do outro lado, não sei pra quem ficar vindo pra cá, mano. Ô, mas eu vou falar uma coisa pra você, esse mercado aqui, mano, ele devia ter feito... Eles foram burro também. Lá atrás, né? É, lá, não tem movimento. Carga e descarga, porque o espaço aqui é pouco, e lá é bastante, a rua é morta lá, não tem movimento. Aqui é o movimento da bichinha, mano. Nosso caminhão. Aí você tem que falar pros caras tudinho, pra esperar lá do outro lado. A culpa não é nem dos caminhoneiros, sabia? Ah, sim, que eu sei que os caras tem uns que cara que vem e não sabe como é que funciona. Vem, meu filho, senão não dá pra nós dois juntos, não. Vem, vem. Tá discriminando. Tá discriminando, mas... Ah, esquecendo dessa lombada nova. Esquecendo, foi o pretinho, passar o preto. Eu passei, pô. Passou? Tu viu, não? Não, nem prestei atenção. Meu filho, isso aí, né? É as Nest, goi. Se os caras fizessem uma limpa antes desses postes, hein, mano? Ah, bom, hein? Esse carro mesmo nessa. Se fosse uma rua que se siou nessa altura, não passava já. Eu acho que pra manobrar aqui já fica ruim, né? Pega. Não é manobrava, né, mano? Que a gente vai quando a gente aparcava na avenida. Pode crer. Aí sim, fica um tapete, hein, filho? As lombadas, tá perigo. Pra sair da rua aí, filho. Aqui mesmo, aqui tinha um, não tem. Tinha, né? Tem que colocar, mano. Esse que é gostoso, né? Ah, é bom, é melhor ruim quando você tá querendo sair da rua, que você não tem como. Doido pra sair, os caras não dão passagem. Lombada ainda tem. Esse carro você nem sente a lombada, pra falar a verdade, por causa do corta-lixo. Isso é bom, né? Isso ajuda tanto. Oxe, isso é um conforto da bexiga, né? Mas tem gente que quando você cobra o valor por causa mais desse carro, não quer nem saber.
É os net, guri. Mano, eu quero saber quando que vai acabar essas filas na caixa, mano. Meu, fala pra você. Hoje tá suave, tá lá embaixo no Itaú só. É, nossa, tá top, tá bom. O velho veio uns dias atrás aí, mano. Quer lá pra pouco? Foi. Mano, deu risada demais. Aquele chapéuzinho dele ontem, mano. O Vizão postou. Motoca é foda, né, mano? É. Os caras tem que segurar já, olhar também pra mandar o motoca segurar. Vizão, calma, cara. É, pô. Você vê, quando eu faço assim, quando eu faço normalmente, eu atravesso. Aí a pessoa que já tá atrás já se liga, né? Já se liga que tá alguém atravessando a faixa. Mas quando não tem carro do lado aqui, não tem nem... Passa por aqui, porque é mais garantido, né? Eu só passo por aqui. Não, tem vez que eu vou por ali também, mas... Falta aquela árvore ali, ó. É, então... Eles pegaram no... Ou a guia aqui, ó lá, o tanto de... Coisa... É, quebrar todinho. Os caras devem fazer a mais redonda mesmo. Ficou muito bicuda pra lá. A mulher lá da viagem me ligou. Quer dizer, mandou mensagem, foi que ligar pra mim, pra falar comigo, mas... Não mandou. O Carlão, ainda bem que o Carlão manja um pouco ali, mesmo ele deve conhecer bastante ali Mogi, né? Você perguntou bem? Não, então, não tava em dúvida, não sabia se era o Rafael ou o Carlão que ia comigo, então... Eu vou lhe mandar um certo pra ele. Elvis Céu. Deixa eu ver se esse cara ia parar ali já. O cara do motor já tá ali já pra isso mesmo. É, eu fico louco, mano, quando os caras fazem isso. O cara do motor já tá ali já pra isso, ó lá. Vai pegar a placa desse tempo aí, pode ter certeza. Passou no vermelho, será? Passou no vermelho ali, pô. Nossa, os caras fazem que tá bem, ó. O cara do tempo se ligar, se o porta-mala fosse elétrico e dar um toque em só, levantava a tampa. Ah, se a placa fosse na tampa. É. Os caminhões antigamente, quando trabalhava lá, tinha muito, não fazia isso, mas tinha muita gente que fazia. Pegava a corda, amarrava ali na placa ali, tá ligado? Pegava pela janela aqui e deixava aqui, ó. Na marginal erguia. Os caras não podem dar um jump. Do horário, tá ligado? Você é doido, é que você mais vê na beira na marginal ali, perto do horário já dá. De liberar. As vantagens do ônibus aí seria, ó. Faixinha. O diesel já aumentou de novo. É, aqui é bem melhor, cara. Esse negocinho de rampa ia ser foda. Esse negócio ajuda, hein, mano? Nossa, é doido, pô. Eu fui fazer, não sei o que, cara. Acho que foi na frente da garagem mesmo que eu fui subir, ele voltou, mano. Aí, pá, o peso no freio, aí o Alex tava sentado. Oxe, você é doido? Que ele deu, fez assim, né? Eu falei, lógico, eu vou acelerar de novo, você é doido? Se eu acelerar aqui, filho, já era. Vai moer tudo lá pra trás, lá. Ele é mesmo, eu acho que ele não sabia, tá ligado? Aí eu esperei fazer o barulho de novo, acionando. É, você foi ciente. É, obrigado. É, sim. É que ele viu que ele tava errado, ele tava em cima da faixa amarela. Ah, é? Não reparei, não. Eu pensei que ele tava. Ele já tava acima já. Então. Ele já foi ciente de sair do lugar que ele tava errado. Ah, acho que ele percebeu pra que serve a faixa aí.
bateria, troca. Esqueci. Te levar ele pro Iberto, pro Lug. Vamos lá? Vou entrar aqui dentro. Você viu o bagulho do Mac lá? Do Mac, não sei se tem certeza, do Burger King é lá, se é de vassoura. Sábado. É, a Beatriz tava falando sobre você, Burger King, pô. É, no Burger King. Pai, você vai me levar pra dizem que King. O Mac também é, mas ninguém viu ser oficial. Mas por que? Tem que levar vassoura? Pra você ir no drive de vassoura, velho. Você vai no drive e você ganha dois. No Mac era dois, a gente tava mostrando no Burger King. No drive de vassoura? É, casa do Halloween, cara. Por aqui, né? É. Mas, tem certeza? Fazer aqui. Eu vou encostar um lugar antes, mano, pra nós lá ver. Cara, que não tem jeito aqui, cara. Tem que encostar aqui, senão eu vou empatar a frente do. Você quer ir lá? Vou lá. Você torna lá embaixo pro Bergantino. Aí quer que ela vai, como se for subir a ponte, pega de novo pra entrar, você vai sair aqui, ó. Aí você para ali pra poder entrar, senão não entra não. Só entra assim, tem que fazer o retorno lá embaixo. Aí depois eu posso chegar entrando ou não? É, se para, tiver parado o trânsito, pode entrar já. Beleza. Esse cara já tá aí, graças a Deus. Eu vi isso chegando já. Falou. Vamos, gente, dá uma voltinha aqui em Osasco. Aqui é a garagem da Flecha de Ouro. Quem se lembra da Flecha de Ouro? Bem antiguinha já, né? Aí a gente vai fazer uma vistoria aí no capô da valeta. Valeta boa, né? Grande, altura do carro, tamanho. Tem uns lugarzinhos que eu não falo pra você pra entrar aqui. Esse bichão aqui dá até medo, gente. Por causa da altura, do tamanho, 15 metros, né? Altura 4,25. Então você tem que estar sempre olhando nos viadutos. A altura lá, aqui até 4,5. Ele até 4,25, esse carro pode passar. Passou disso aí, você esquece, você não vai não, senão você vai sair comendo o teto desse carro todinho. Então você tem que. Esse carro que você tem que estar andando sempre atento com ele. A altura, você tem que estar sempre olhando a altura dos viadutos, né? As ruas, né? Pra onde você vai entrar, porque esse é 15 metros, tem lugar que um carro de 14 metros entra, esse aqui não entra. Entendeu? Vamos lá. Aqui é Osasco, gente. Estamos aqui em Osasco. Quem conhece aí já tá ligado, né? Aqui é o centrão de Osasco. É, a rodoviária fica aqui atrás. A rodoviária de Osasco fica aqui atrás. Aqui eles estão construindo. Dizem que vai ser a prefeitura, né? A nova prefeitura. Rodoviária aqui, às vezes a gente vem fazer embarque aqui também, quando tem um turismo, alguma coisa, a gente entra aqui, ó, à direita, e embarca o pessoal ali pro turismo. A rodoviária fica um pouquinho pra trás. Eu já reparei ali na garagem ali, que ela é meio estreita pra entrar ali. Mas vamos lá, né, gente? Vamos meter a cara lá, esse bichão aqui. Tá olhando lá o portão, é meio estreito, hein? Fica ligado aí pra gente ver aí. Andar aí da carruagem. Quantos carros aqui você nem sente, né? Você passa aqui na lombada, na saliência da pista, você nem quase nem sente o quarto eixo. Dá um conforto a mais no carro, né? E como dá, viu? Não tem jeito que aqui eu tenho que esperar o urbano sair, porque senão tem que comer a faixa ali, então. Perigoso, né? Então.
trocas de marcha dele é como são 12 marchas, ele vai pulando de duas em duas, depende do terreno. Ele faz a leitura do terreno. Que eu tô na nona marcha. Vamos ver pra qual marcha ele vai reduzir. Oitava. É, naquilo da sétima não vai dar pra ter muita ideia, porque... Vamos ver o que eu faço aqui agora. Levantar o ligador de truque. Botar o suspensor um pouco. Essa lateral aqui. Essa lateral por causa do portão aqui, ó. Fica meio receoso. Aí deu certo. Entrar já. Lá. De frente mesmo? Não pega, é só baixar. Mais pra frente? Não. Então vem mais. É isso aí. Prontinho, gente. Vistoria da Artesp aí, gente. Os caras são bem rigorosos aí na vistoria. Pessoal, vistoria da Artesp, os caras são bem rígidos, ó. Agora tudo.
tudo. Você fez vídeo já no canal do jeito? Tá vendo aí? Fazer depois. É, gente, agora colocou de ré aqui, a valeta. Vocês estão olhando por baixo ali, da parte do motor. Pessoal, essa é a parte que eles jogam água no veículo para ver se tem infiltração. Joga água no veículo para ver se tem infiltração. Mas com um veículo novo desse daqui é bem difícil, né? Só que Marco Polo já tem suas dúvidas, né, sobre essa relação de água. G7, Marco Polo G7. O carro é novo, não vai entrar, lógico, mas... esses G7 aí, Marco Polo aí novo aí, ou aliás, antigo, de ano mais antigo aí, muita gente reclama de filtração. Mas é isso aí, gente. Até o próximo vídeo aí, beleza? Fiquem com Deus. Não vou mostrar a cara do cara não, porque é chato. Dar os direitos autorais aí, né? Divulgar a cara do peão aí, beleza? Tchau.